Visão de Mercado com Rogério Cabral. Oferecimento Estruturas Metálicas Brasil. Qualidade e segurança serviço do cliente. Quality Hotel Sun Valley. O que você precisa no lugar que você quer. Casa Sol. Construindo sonhos. Fale com o Daniel. Bridas Informática. Competência e tecnologia a serviço de sua empresa. Caplan. Porque planejamento é tudo. Colégio Esmeraldas, onde o amor é fundamental. Edifício Center 4, atendendo às necessidades do mercado corporativo. Tecnoplus, do seu jeito, onde você estiver. Mimos Presentes, seu presente está aqui. Além da Prospecta, Botucatu também abriga outra incubadora de empresas, esta com base tradicional. Fundada em novembro de 97, a incubadora inicia uma nova fase de sua história. Durante o período de incubação, elas têm acesso a um espaço físico especialmente construído ou adaptado para alojar temporariamente sua empresa. Serviços que dificilmente encontrariam agindo sozinhas. A incubadora de empresas é um programa de apoio voltado às empresas nascentes, mantidos pelo CIESP, pelo SEBRAE, pela Prefeitura Municipal de Botucatu e pela ADET, que é a Associação para o Desenvolvimento Empresarial e Tecnológico de Botucatu e Região. As incubadoras têm como objetivo identificar novas possibilidades de negócios, apoiar as empresas na elaboração e gestão de projetos, oferecer orientação em áreas estratégicas para o desenvolvimento da empresa, tais como marketing, contabilidade, legislação e capacitação de recursos, e estimular a formação da cultura empreendedora. Ela oferece condições para aumentar a taxa de sobrevivência e a chance de sucesso das novas empresas. Ajuda no desenvolvimento das empresas competitivas no socioeconômico atual, gerando emprego e fortalecendo a economia local. Os objetivos são a orientação no gerenciamento dos negócios, assessoria jurídica em marketing, assessoria de imprensa, participação em cursos, palestras, eventos ministrados pelo SEBRAE, que é um dos nossos parceiros. Além de fornecer às empresas nascentes, a um baixo custo, um espaço em endereço nobre e um conjunto de orientações e serviços básicos, a incubadora promove ainda a sinergia entre as empresas incubadas e instituições de ensino e pesquisa, empresas, órgãos governamentais, associações de classe, agentes financeiros e mercado consumidor. Além de uma infraestrutura, no galpão de 1.250 metros quadrados, cedido pelo CIESP, a incubadora também oferece áreas de uso comum, como recepção, secretaria, sala para reuniões e treinamento, refeitórios, sanitários, estacionamento interno e sistema de monitoramento 24 horas. A gente buscou a incubadora porque daqui, desde o início, a gente tem um apoio muito grande, tanto da incubadora quanto do SEBRAE, que nos auxilia dando palestras, consultorias e tudo mais. O CIESP nos ajuda bastante. E a coordenadoria da incubadora, que é da DET, que também nos ajudam bastante. Então eles dão todo um suporte para as empresas que estão começando, para que a gente possa ter uma base sólida para crescer. Então a gente consegue ter todo um suporte com uma firmeza para poder crescer com segurança. A assessoria que elas nos oferecem é bem gratificante e é a ajuda que nós precisamos para começar a iniciar esse processo de fabricação, de venda. Ela nos assessoria. Graças à assessoria que eles nos dão, o espaço, isso ajuda bastante a expansão nossa. Tem assessoria de marketing, até divulgação no próprio site da ADETS. Isso é a favor da nossa empresa, isso garante a nossa expansão, garante uma divulgação. Porque você vive num ambiente onde tem várias outras pessoas passando as mesmas dificuldades, você vive num ambiente onde você tem partes comunitárias
que nem no nosso caso aqui, temos um refeitório que é comunitário, temos sanitários comunitários, a infraestrutura em si, né? Então ela é muito, muito mais vantajosa do que você começar lá fora, onde você vai viver sozinho. Aqui você rateia tudo, então fica muito mais economicamente viável para as empresas, né? Para participar, basta entrar em contato com a incubadora e apresentar a proposta. Ela será analisada de acordo com os critérios de seleção definidos pela incubadora. Os critérios para a seleção são os seguintes. O interessado tem que ter uma viabilidade técnica, econômico-financeira para iniciar o empreendimento, ou seja, o plano de negócios. Tem que ter espírito empreendedor, que é fundamental. Dedicação exclusiva ao empreendimento, idoneidade comercial e pessoal e processo de fabricação não poluente. A seguir, parceiros dinamizam o atendimento e treinamento na incubadora de Botucatu. Ela tem o apoio do SEBRAE, né, em consultorias, participação em eventos, cursos e palestras. Visão de mercado com Rogério Cabral. Apoio. Garcia Flores e Decorações. MM Centro de Embelezamento Automotivo. Huberley Rocha Contábil. Tecnoprint, tecnologia em recargas. Quality Hotel São Vale, o que você precisa no lugar que você quer. Salão de Beleza e Estética Marla Duchini.